que nosso Mestre e Senhor Jesus possa ampará-los nesse dia. Todos nós, às vezes, começamos o dia com ansiedade, perturbações e ficamos aflitos, sofrendo tudo aquilo sem pensar que o alívio para nossa inquietação pode ser a oração. E a oração nos afasta da ansiedade, das perturbações, nos alimenta a alma com mais energia, com mais dose de resistência. Tenhamos, pois, diante de muitos testemunhos, a oração à frente de tudo, para que sejamos protegidos pelas forças abençoadas do bem. O caso que a Visa conta hoje foi um caso bem triste. Nós, quando praticamos algum erro, chegamos ao ponto de desestabilizar uma pessoa ou até abandoná-la, principalmente quando criança, porque em criança é que vem as marcas. Muitas vezes a gente tem criancinhas com 3, 2 anos agressivas na creche. Mas quando a gente vai sondar o problema da criança, a gente verifica que ela é fruto do ambiente que ela vive, da família, de agressões, de brigas, de insatisfações. Então, o que aconteceu com essa nossa irmã? Ela viveu num orfanato a vida inteira. A mãe abandonou lá porque ela precisava trabalhar. E ela trabalhava numa casa de família e a patroa falou que não aceitava de forma nenhuma ela com o seu bebê. Você vai dar mamar toda hora, vai ficar as coisas sem fazer, vai queimar comida porque o bebê está chorando. Não, definitivamente não. Eu quero uma empregada. Eu não quero uma mãe com bebê dentro da minha casa. Muito bem, a mãe abandonou então a criança no orfanato. Deixou essa criança lá, era uma menininha, deixou chorando, mas pensou, como eu vou cuidar da minha filha sem um emprego? Mas acontece, meus irmãos, que nós devemos colocar sempre um toque de esperança na nossa vida. Sair procurando antes que o pior aconteça. Porque, na verdade, Deus poderia interceder e ela arranjar um lugar que ela pudesse ficar com a filha. Mas ela mesmo, chorando, sofrendo, continuou na casa dessa mulher. O orfanato não permitia visita. Se a criança fora colocada lá, o verbo esquecer era o primeiro que devia ser aprendido. E essa criança ficou lá, nesse orfanato. Ela foi bem tratada, ela estudou, ela aprendeu a fazer todas elas aprenderam a cozinhar, aprenderam o
que a gente chama de... Antigamente tinha muito, sabe? É dons domésticos. A gente era obrigada a ter realmente dons domésticos e não a internet de noite. A gente tinha que aprender a cozinhar, tinha que aprender a fazer doce, tinha que aprender a costurar, a bordar, a fazer muita coisa. Hoje em dia é internet, celular. Internet, celular. Então, voltando ao triste destino dessa menina, ela foi chegando à puberdade, aquele período em que o espírito assume todos os débitos de vidas passadas, todos os compromissos assumidos, e ocorre aquela explosão de hormônios no corpo do jovem. E ela poucas vezes saíra daquele orfanato, a não ser em algumas festividades na igreja. Tudo era lá dentro. E ela, então, um dia que havia uma comemoração lá, o que que ela fez? Ela fugiu. Fugiu do orfanato. E ela, o que aconteceu? Foi procurando aqui e ali um lugar para ficar e não encontrou. A mãe havia sumido, ela nunca soubera onde a mãe estava. Foi colocada bebê lá, não tinha nenhuma noção de mundo, de nada. E ela ficou sozinha. Foi trabalhar numa casa onde as crianças eram muito, muito rebeldes. Os pais, qualquer queixa das crianças, achava que a babá é que tinha maltratado. Tudo que acontecia não eram os filhos, era a babá. E ela então ficou naquele processo de muito desespero. Mas ela não tinha para onde ir. Tinha pouquíssima roupa, dada inclusive pela patroa. Ela era dedicada, mas as crianças eram muito difíceis. Ela vivia arranhada, rasgada, e quando ela se queixava, a mãe falava, a mãe das crianças, você tem que ajudar, educá-los. Eu trabalho o dia inteiro, meu marido também, a minha mãe também. Então, você tem que dar um jeito para isso. Nós temos cozinheira, temos lavadeira, você é só por conta das crianças. Aí houve um dia, a mulher não quis mais ela. Ela foi acolhida na casa de uma viúva que não levava uma vida assim tão regrada, não. Era uma viúva que... não preciso falar mais nada. Era uma viúva alegre. Dessas que estão de bem com a vida. E o que aconteceu? Aconteceu que essa menina acabou pelas quebradas da vida, sofrendo uma decepção aqui, sofrendo uma decepção ali. Estava com seus 16 anos, nada mudava, arranjava às vezes um emprego, não se dava bem, saía ou era mandada embora. Tinha realmente uma conduta muito
muito sem equilíbrio, porque se ela era contida dentro do orfanato, no mundo ela era dona dela. E ela era dona de quê? O mundo que era dono dela, porque ela não conhecia nada do mundo. Ela não estava preparada para as maldades do mundo, para as ciladas, para todos aqueles processos. A viúva que a acolheu ajudou. Ajudou, mas levava ela para aquela vida livre e assim ela ia vivendo. Nunca engravidou, porque a viúva falava assim: olha, mulher, quando engravida, acaba. Dava para ela anticoncepcional, ela tomava criteriosamente, nunca engravidou. Mas quando foi um dia, ela encontrou exatamente num baile um rapaz. Eles conversando, o rapaz falou assim: olha, a minha mãe abandonou meu pai e sumiu no mundo. E ela falou: e a minha me deixou no orfanato. Ele falou: é, nós dois nascemos para sofrer. E descobriram que eles haviam nascido para amar. E ela se casou aos 26 anos, já tem 2 filhinhos e está vivendo realmente uma vida para seus filhos, para o lar, abençoando cada instante que ela tenha o que dá para comer para os filhos. O marido tem um emprego relativamente bom, que ela não precisa trabalhar, porque ela aprendeu. Aprendeu a cozinhar, aprendeu. Mas ela tem tal apego pelos filhos por não ter tido mãe. Ela então passou a ter um apego excessivo aos filhos. E o que aconteceu? Ela começou a agir como agiram com ela no orfanato. Filho não podia ir ao cinema sozinho, filho não podia ir no aniversário, que a mamãe ia junto. Eles falavam: mas nossos colegas vão sozinhos. Não, vocês vão comigo. O marido falava: olha, você não está agindo certo. Você está agindo como se você estivesse no orfanato. Esse período acabou. Você já viveu as coisas difíceis do mundo. Eu também já vivi. Vamos amar nossos filhos sem esse apego, sem esse egoísmo, sem esse exclusivismo. Ela, então, veio cheia de dor. Será que eu estou agindo errado? Será, doutor Bezerra, que a minha ânsia de protegê-los contra as experiências difíceis que eu passei, será que esse amor não é possível? Eu tenho visto tanta mãe que não ama. Por que que o meu amor é condenado por todo mundo? Aí o doutor Bezerra disse para ela: não é o seu amor que é condenado. Você pode ter certeza que Deus se rejubila com o seu carinho e o seu zelo materno. É a sua atitude com relação às suas crianças que faz com que eles cresçam com uma personalidade fraca, sendo dominados sempre. Eles não são independentes. Comece a dar a eles uma independência supervisionada. Leva para o aniversário, busca. Leva para o cinema, deixa tomar sorvete, mas marque busca. Até
eles irem se acostumando com o que é a vida. Um tinha 8, outro tinha 10 anos. E eram desse jeito. Sempre a mãe como vigilante, o pai às vezes morria de vergonha, porque os meninos iam jogar futebol, a mulher dele ficava lá 2 horas esperando os meninos. E os meninos super aborrecidos. Chamavam eles, ó, bebezinho da mamãe, ó, bebezinho da mamãe. Eles falavam e ela, eu não estou nem importando se a mãe deles não gosta deles, eu amo vocês. E o marido falando, eles precisam aprender a ser dono de suas vidas, a ser independente. E o paizinho disse, conceda a eles o direito de ter uma liberdade supervisionada de forma leve, não ostensiva. Dê a eles conselho. Faça com que eles aprendam desde agora como devem ser equilibradas as atitudes das pessoas, para serem respeitadas, para serem amadas, para serem confiáveis. O mundo precisa confiar nos seus filhos. E você precisa confiar neles. Então ensine eles a adquirir essa confiança na vida. Ela chorou muito, achava muito difícil, ficava sem dormir, se os meninos saíam já para um aniversário, demoravam mais, ela era incapaz, ficava andando para baixo, para cima, que nem uma onça. Eles chegavam, ela falava, graças a Deus. Eles abraçavam a mãe, iam felizes, trocando ideias sobre o lugar que tinham ido. E ela viu que seus filhos eram elogiados pela educação, pela escola, eram amados por todos, ninguém os rejeitava nem criticava. Então ela percebeu que ela realmente havia amado muito aqueles filhos e havia educados. Mas aprendeu, ela está aprendendo ainda. Esse desprendimento ela vai ter que aprender pela vida fora. Porque o dia que aparecer a noivazinha para esses meninos e ela tiver que dividir a afeição deles, aí eu disse para ela, aí vai ser hora de você tomar conta de você. Porque eles tem direito de viver a vida deles, contanto que sejam honestos, decentes, confiáveis e respeitados. Ela está levando a vida dela firme. Ela fala, não, Chilene, eu estou superando, graças a Deus, estou superando. E ela, eu tenho convivido com ela já há uns 4 anos. O menino dela agora está com 19 anos, mais velho, né? E está chegando aquela época de arranjar namoradinha. As namoradinhas, um dia eu falei com ele, escuta, como é que está o coração? Ele virou para mim e falou assim, amando escondido. Eu falei, mas você não pode amar escondido. Você tem que falar com a sua mãe. Não, ela ainda não está preparada. Eu falei, você espera que eu vou prepará-la. Pode deixar que eu vou prepará-la. E fui aos poucos falando com ela. Tá aquela luta. Dá aquela luta. A moça tem que ser perfeita, porque o filho dela é perfeito. E nem tudo é perfeito. E eu falei com ela. Me fala uma coisa. Com a idade dessa mocinha, de 17 anos, você era perfeita?
Aí lágrima escorreu no rosto dela. Ai, eu fiquei com tanta pena. Eu beijei as lágrimas dela e falei, querida, perdoa, me perdoa, mas ensina seus filhos a ter direito à vida deles, assim como Deus permitiu que você tivesse direito a ser feliz, a ter um esposo, ter filhos e ter um lar decente e abençoado. Acho que ela está aceitando, mas vamos ver, vai depender muito também da atitude da moça, né? Porque se a moça não tiver visão, aí fica difícil. Mas eu tenho certeza que eles vão superar tudo, porque o amor fala mais alto. E a dedicação dessa mulher, a renovação dessa mulher, deve ser vista com muito carinho pelo plano espiritual superior. Casos que a vida conta, meus queridos ouvintes. A vida de vocês. A vida de cada um. Todas as criaturas possuem uma história para contar. Que vocês possam fazer de suas vidas uma bela história de equilíbrio e de harmonia. Fiquem com Deus, sempre, sempre, sempre.